Espírito Senhor, e renova a face da terra. Envia teu Espírito Senhor, e renova a face da terra. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Ó meu Deus e meu Senhor, como sois grande. Quão numerosas, ó Senhor, são tuas obras. A terra está cheia das vossas criaturas. Envia teu Espírito, Senhor, e renova a face da terra. Envia teu Espírito, Senhor, e renova a face da terra. Um abençoado sábado a você, devoto de Nossa Senhora, ligadinho na TV Aparecida. Abençoado sábado para os meus queridos que estão aqui. Vamos juntos rezar. A Carol, o Silvio, o Nino, um bom dia para vocês. Bom dia, padre, bom dia, Silvio. Bom dia também para os devotos e devotas de Nossa Senhora Aparecida, que vão começar esse sábado aqui conosco, rezando o terço, não é mesmo, padre? Isso mesmo, e nós estamos às vésperas da festa de Pentecostes, e o nosso convite é para que você reze conosco e se abra à luz do Espírito Santo, para receber os tantos dons do Espírito, para que dê bons frutos no mundo. Então vamos juntos rezar, colocar diante de Deus a nossa vida, nossas famílias, para que o Espírito, que tudo inspira, possa iluminar, santificar e trazer os dons do amor de Deus sobre nós. É isso mesmo, padre. E a gente quer convidar quem está em casa para participar conosco aqui também, porque queremos saber as suas intenções. Para nesse momento para pensar quais intenções estão em seu coração. Queremos rezar por você e pela sua família. Então ligue para a gente no 0300 210 1210. Vamos colocar aqui aos pés de Nossa Senhora Aparecida todas as intenções que chegam, porque é sempre muito bom estar em família, não é, padre? Isso mesmo. E quem faz parte da família dos devotos é um iluminado, é uma iluminada do Espírito Santo. Então a gente agradece de coração a você que faz parte da nossa família dos devotos e faz o convite também, né, para que você que não faz parte da nossa família se inscreva ainda hoje e também possa nos ajudar com a obra evangelizadora para que o Espírito Santo possa expandir nos corações dos devotos da Padroeira do Brasil. Vamos juntos oferecer, rezar este terço então com alegria. Segure firme o seu terço aí. Com fé, invoquemos a Trindade Santa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos este terço que vamos rezar, contemplando os mistérios de nossa redenção. Concedei, pela intercessão da Virgem Mãe Santíssima, a Senhora de Aparecida, as virtudes que são necessárias para bem rezar, e a graças de ganhar indulgências anexas a esta santa devoção. Concedei-nos perdão por todos os nossos pecados, rezando pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pela santificação das famílias, pela santificação do clero, da vida religiosa, pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, e pela sua intenção, você devoto da Mãe Aparecida. Daqui a pouco nós vamos colocar alguns pedidos também que os devotos nos enviaram. E assim, rezando por nossos pedidos, vamos dizer juntos: creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado.
desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Em honra à Santíssima Trindade, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Em louvor a Deus Pai, que nos criou e muito nos ama, rezemos Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em louvor a Deus Filho, que nos remiu do pecado e muito nos ama, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em louvor a Deus Espírito Santo, que é o amor de Deus em nossos corações, Ele que nos ilumina, nos santifica, rezemos Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom e amado Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida e São José, rogai por nós. E nós já recebemos algumas intenções que eu vou ler agora aqui, antes de colocar aos pés de Nossa Senhora Aparecida. A Norlene Alves Cunha, de Poções, Pará, reza pela sua recuperação, pela vida e saúde do esposo João Cunha Neto, pela filha Vanessa, o amigo Edinho e família, e ela pede paz e bênçãos. A Ivonete Varaldo Goulart, de Campinas, São Paulo, pede pela saúde e recuperação de Eduardo Tarcísio, por Antônio Marcelo e pela sua saúde. E também a Maria Helena Bassonello da Silva, de Ubatuba, São Paulo, pede orações para toda a família, por Júnior e Séfora, e por saúde e paz para todos. Muito obrigada por ligarem aqui no 0300-210-1210, enviar as suas intenções e rezarem um terço conosco. Agora eu vou colocar aqui essas intenções aos pés da Mãe Aparecida. E agora nós vamos contemplar o primeiro mistério. No primeiro mistério da glória, contemplamos a ressurreição do Senhor Jesus, que aparece glorioso aos amigos seus, testemunho da verdade do Messias Salvador. Do Evangelho de Mateus, o anjo, tomando a palavra, disse às mulheres: não tenhas medo, sei que estás procurando Jesus, o crucificado. Não está aqui, ressuscitou, como havia dito. O ressuscitado vive entre nós. Nós estamos, desde o dia da Páscoa, vivendo este tempo pascal, né? E esta festa se estende até o dia de Pentecostes. Por quê? Porque o Senhor verdadeiramente ressuscitou, está presente no coração de cada um de nós. E nós queremos, neste tempo bonito,
caminhar com Jesus, perceber a presença do ressuscitado na nossa vida, nos ajudando, nos dando força, coragem para testemunhá-lo no mundo. Assim como Jesus pediu aos discípulos, né, para que pudesse ser o seu sinal, a sua presença no mundo, dando testemunho da sua ressurreição, nós também, vivendo este tempo pascal, temos esta incumbência, né, de cada vez mais anunciar e testemunhar com coragem: o Senhor ressuscitou e é a luz, a graça em nossos corações. Então vamos rezar pedindo que o ressuscitado nos dê esta força, esta coragem e espante todos os medos, para que possamos anunciar o nome de Jesus em todo tempo e lugar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Demos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom e amado Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Santo Afonso e São Geraldo, rogai por nós. E agora nós vamos contemplar o segundo mistério. No segundo mistério da glória, contemplamos a ascensão de Jesus que se eleva aos céus, que retorna feliz para junto de Deus.
testemunho da bondade do Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Jesus levou-os até perto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e foi elevado ao céu. Jesus é elevado ao céu na sua ascensão e nos lembra também que todos nós não devemos ficar olhando para o céu e à procura do Senhor, porque o Senhor está presente na nossa vida, nos nossos afazeres diários, a sua presença é constante no cuidado, na sua proteção, na força da fé que temos nele. Então o próprio Cristo que está diante do Pai no céu, como nós rezamos no creio da igreja, está também pertinho de nós, cuidando, protegendo e amparando a cada um de nós. É preciso crermos na sua presença, que nos dá sempre mais o espírito de fortaleza, de conselho, de entendimento, de sabedoria, que são os dons do seu Espírito. Que possamos ser cada vez mais anunciadores deste Cristo, que está no céu, mas que está também pertinho, cuidando e protegendo a todos nós. E vamos rezar a Jesus com fé. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom e amado Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde consolar, vinde incendiar, traz fogo do céu nesse lugar. Incendeia minha alma, incendeia. Eu quero te convidar a continuar ligando no 0300 210 1210 para enviar suas intenções, assim como fizeram mais duas devotas aqui de Nossa Senhora Aparecida, que é a Camila Ferreira, de Pinhais, no Paraná. Ela diz assim, ela reza por Afonso Aparecido, Adriana, Gabriela, pelo Padre César e todos da sua paróquia. E a Maria Luísa da Silva, de Barbacena, Minas Gerais, também participou e ela pede pela sua vida e de toda a sua família. E ela pede paz, saúde e proteção. Vou colocar essas intenções agora aos pés de Nossa Senhora Aparecida. E agora nós vamos meditar o próximo mistério. No terceiro mistério da glória, contemplamos a vinda gloriosa do Espírito Santo, que ilumina a todos causando espanto, testemunho do amor do Messias Salvador. Do Evangelho de João. Jesus colocou-se no meio dos discípulos e disse-lhes: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, soprou sobre ele e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoardes os pecados serão perdoados. Aqueles a quem os retiverdes serão retidos. Peçamos neste mistério, neste dia que antecede a festa de Pentecostes, peçamos a luz do Espírito Santo que venha sobre nós, sobre a nossa vida, curando, libertando, purificando, nos dando a força, a graça, a saúde do corpo e da alma. Que você possa rezar sempre aí no seu dia a dia, pedindo as luzes do Espírito Santo para que te inspire nos trabalhos, nos projetos, nas orientações familiares. Tudo deve ser instrumento e força do Espírito na nossa vida, para que tudo saia de acordo com a vontade do bom Deus. O Espírito Santo é o consolador, é o inspirador, é a força que precisamos para continuar
anunciando o Messias Salvador. Vamos juntos rezar pedindo que este Espírito nos inspire cada vez mais no caminho do bem e na graça de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom e amado Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. E agora nós vamos contemplar o quarto mistério. No quarto mistério da glória, contemplamos a Assunção de Maria elevada ao céu. Que tal glória divina ela mereceu, por ser santa e ser mãe do Messias Salvador. Do Evangelho de São Lucas. Disse então Maria: daqui em diante, todas as gerações proclamarão que sou feliz, porque o Todo-Poderoso fez por mim grandes coisas, e santo é o seu nome. Porque Maria foi elevada ao céu de corpo e alma, porque Nossa Senhora era plena, cheia da luz da graça do Espírito Santo. Por toda a sua vida, Maria disse sim
a vontade de Deus. Maria fez a vontade de Deus no seu dia a dia, como mãe, como esposa, como mulher. Foi evangelizadora, missionária de seu próprio filho, discípula de Jesus. Temos muito que aprender de Nossa Senhora. E nós queremos aprender de Nossa Senhora a ser também iluminados e iluminadores no mundo, cheios da graça da luz do Espírito Santo, para que possamos sempre mais levar o amor de Deus, a caridade, a solidariedade, a força do Espírito de Deus a outros corações como Maria. Então vamos juntos rezar, pedindo a força da luz de Deus, como Nossa Senhora teve em seu coração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom e amado Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida e São José, rogai por nós. E agora nós vamos contemplar o quinto mistério. No quinto mistério da glória, contemplamos a coroação de Maria no céu, pelo Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Por ser mãe, querida mãe, do Messias Salvador. Do livro do Apocalipse. Um grande sinal apareceu no céu. Uma mulher vestida com o sol,
tendo a lua sobre os pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Nossa Senhora, nossa mãe querida, rainha e padroeira do Brasil, a Senhora de Aparecida, Maria é a esposa do Espírito Santo e a grande intercessora que temos no céu. Então peçamos a Nossa Senhora que interceda para que venha sobre nós, neste tempo de Pentecostes, a luz do Espírito Santo. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó bom e amado Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. A nós descei, divina luz, a nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus, o amor de Jesus. Vinde, Santo Espírito, e do céu mandai luminoso raio.
Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Peçamos a bênção de Deus para que o nosso coração esteja sempre aberto à novidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Abençoado sábado, Carol. É isso mesmo, abençoado sábado. Padre, muito obrigado pela companhia aqui, obrigado pela companhia também, Silvio, e obrigado também a você, devoto e devota de Nossa Senhora Aparecida, que esteve essa manhã conosco aqui rezando. Continue sintonizado aqui na TV Aparecida, porque é bom estar onde a mãe está. Daqui a pouquinho tem sábado no santuário. Tchau, tchau, até mais. Vem, Espírito Santo, vem, vem iluminar. Vem, Espírito Santo.